Because I was expecting, even me, I was expecting to win the race because I trained enough for me to win the 15 kilometer. So when I see my trainer at school, I never give up. I just keep on moving. And I was targeting to win. Did you really believe until the very last minute, the very last second, that you would win this race? I feel the pain, but I never give up. I just push and push until I was expecting to win this race. Ele falou aqui, Kleber. Simplesmente bateu o recorde do maior vencedor da São Silvestre para entrar e entrar com letras maiúsculas da história da prova. Jacob Kiplimo vai vencer a corrida. 44:45 no relógio. Ele vai bater o recorde. 43:12 é o recorde. Ele vai bater o recorde. Tem novo recorde da São Silvestre. Olha que arrancada espetacular! Que arrancada recorde! É uma vitória extra. O prêmio está garantido. O alto do pódio está garantido. Agora é tentar passar em 48:48. Ela vem, vai passar. E se não passar, vai ser por pouco. Vence! Ela ganha a São Silvestre na primeira participação dela. Um verdadeiro passeio pelas ruas de Avenida de São Paulo. Da keniana de 25 anos, recordista mundial da maratona, que está muito...